E aí, meus queridos e minhas queridas, tudo bem com vocês? Eu tô muito bem. No vídeo de hoje eu vou falar sobre o poder do alho. Tá curioso? Então deixa o play rolar e vem comigo. Nos últimos 4 mil anos da história, o alho se firmou como uma planta que tem poderes curativos e alcançou essa reputação elevada por conta de suas qualidades. Tem alguns exemplos que confirmam que, além da superstição, os nossos ancestrais acreditavam muito no poder do alho. Em 1858, Louis Pasteur, que foi o inventor da técnica de pasteurização, já falava que o alho era muito bom. Ele documentou que o alho eliminava bactérias e o suco de alho cru era um ótimo antibiótico. Sabe-se hoje que o alho tem propriedades semelhantes à penicilina. Para você ter noção, na Segunda Guerra Mundial, a penicilina e a sulfa eram drogas escassas para o exército da Rússia e da Grã-Bretanha. Por isso, eles utilizavam base de alho para fazer curativos. Embora que naquele tempo ainda não fosse comprovado, mas funcionava. Hoje a ciência confirma o poder curativo do alho, que vem dos compostos voláteis de sulfo da planta. E os compostos são a alicina, a aliina e o disulfeto de alilo. Se vocês quiserem um vídeo sobre esses nutrientes, sulfetos e tudo mais, deixa aqui nos comentários que eu trago para vocês. E hoje brevemente vou falar sobre dois que são muito importantes, que é a alicina e o disulfeto. No alho cru, a alicina contém o poder de eliminar até 23 tipos de bactérias, incluindo a salmonela. Já o disulfeto se provou ser um ótimo aliado contra o mau colesterol, fazendo assim a desobstrução das veias. Famoso por espantar os vampiros e quem come não ficar com um bom hálito, ele pode até ter essas propriedades que são ruins, mas ele vai ser ótimo para o seu pulmão. Essa questão de vampiro pode até ter aquela questão energética, mas como o meu canal não é voltado para isso, eu indico vocês pedirem lá para minha esposa, @LohaneVanetti, dar uma pedida lá para ela sobre esse tema de vídeo. Voltando a falar do pulmão, o alho ele tem propriedades expectorantes, fazendo assim que você consiga tirar o catarro de dentro dos seus pulmões. E se você também não viu o vídeo sobre o guaco, que é outro grande poderoso da natureza, eu vou deixar linkado aqui no card, corre lá assistir depois desse vídeo. Mas afinal, comer o alho é melhor cru ou cozido? Por conta das propriedades, comer ele cru é melhor. Só que eu sei, não é tão fácil assim. Então, utiliza ele quando você sentir que está querendo ficar com gripe ou você tiver algum problema, toma um chá de alho, um suco de alho, que eu posso até ensinar aqui no canal. Gente, não sei se eu vou provar, hein? Mas eu posso ensinar para vocês sim. Mas consome o alho todos os dias, coloca no seu arroz, no seu feijão, que vai te ajudar no longo prazo. E se você ficou até aqui, não esquece de deixar o seu like, de se inscrever aqui no canal Cozinha da Zoeira e compartilha com aquele seu amigo que, ai, alho não serve para nada. Compartilha com ele, que agora ele vai saber dessas informações. Não esquece de acessar o site www.cozinhadazoeira.com, seguir a gente nas redes sociais, @CozinhaDaZoeira, no TikTok e no YouTube, e no Instagram. E fora isso, vem comigo.